Os marsupiais são animais mamíferos que se caracterizam pela presença de uma bolsa central, situada na região abdominal. Então, galera, eu tenho uma coisinha aqui para falar. Embora os marsupiais sejam grupos de mamíferos reconhecidos pela bolsa, né, que eles têm na barriga, nem todos têm essa bolsa. Conhecida como marsúpio. Nessas bolsas, as fêmeas carregam e amamentam seus filhotes. Ah, e uma coisa: quando o filhote não depende mais do leite da mamãe, como todos os jovens seres humanos, mas acontece também no mundo animal, eles saem da bolsa e vão viver por si próprios, né? Vão tentar sobreviver na natureza. Mas muitas vezes eles voltam correndo para a bolsa quando um perigo o ameaça. E os filhotes de coala de alguns outros marsupiais dependuram-se na pele da mamãe quando não cabem mais na bolsa, que no caso se localiza ali na frente da barriga, né? Esses mamíferos, eles vivem em florestas, lagos, riachos, em pastagens e até embaixo da terra. Existem mais de 170 espécies ou tipos e eles vivem na Austrália, na Nova Guiné e nas ilhas vizinhas. E cerca de 70 espécies vivem na América do Sul e na América Central. Uma das espécies da América do Norte é o gambá da Virgínia. Os marsupiais em geral têm tamanhos pequenos, do tamanho de um gato ou de um cão de tamanho médio. Mas há alguns muito grandes. O maior marsupial é o canguru vermelho. E ele pode medir de 3 até 3 metros da ponta da cauda até o bico de sua cabeça, até a sua cabeça no caso, né? E os menores marsupiais são os panigales, semelhantes a camundongos que medem até 10 centímetros de comprimento. Então são bem pequenininhos mesmo. Mamíferos metatéria, também conhecidos como marsupiais, são animais que possuem bolsa. Existem 320 animais, contando com a Austrália, ilhas vizinhas e nas Américas. No Brasil, o mais famoso é o gambá, que na verdade se chama cuíca. E eles possuem metabolismo mais baixo que os placentários e só conseguem controlar a temperatura corporal a partir de algum tempo, dependente do marsupio. O feto sai do útero interno, ele rasteja até o marsupio e se prende a um mamilo da mãe, onde vai se alimentar com o leite materno. Em algumas espécies, como bandicoots ou coots, que são os animais cavadores, o marsupio se abre na parte se abre através da parte traseira para que não entre lama ou terra dentro e prejudique a sobrevivência do filhote.